Oi pessoal, vamos fazer slime. E vai ter que ser uma ajuda de adulto. E ele vai ficar assim. Olha só, ele tá ficando assim. Vamos aprender. Curte e compartilhar. Vamos lá. Cola. Botei carbonato de sódio e eu vou misturar. Olha que ficou, gente. Vou colocar tinta, pessoal. Uau! Aí, vamos misturar. Olha só, gente, que legal! Nossa, tá vendo slime? Uau, que tá ficando azul escuro. Nossa, que legal, azul escuro. Que legal. Olha só. Vamos colocar água brincada. Pouquinho. Mistura. Olha o que ficou, olha. Ó. Que legal. Mistura. E olha que ficou. Beleza. Agora mistura. Vamos misturar para ele ficar assim. Uau! Nossa! Mudou tudo! Olha só, gente, que legal, slime! Nossa! Que legal a minha slime! Ó! Vou deixar aqui. Vamos misturar para ele ficar assim. Vamos lá. Vamos lá. Uau, olha o que tá ficando, ele tá misturando. Que legal. Agora eu vou pegar. Eita, meu Deus, tá com meleca. E olha só. Ó.